de beira precisam, tá, vó? Alô, Rita, nós. Você também, né? Olá, meus amores, tudo bem? Começando mais um vlog pra vocês. Acabei de ver que eu tô com a blusa cheia de desodorante. Já vou limpar. Vou filmar um pouquinho do meu dia. E nesse vídeo eu vou contar uma novidade muito, muito, muito legal de um projeto novo que eu lancei nessa madrugada. Então fica aqui até o final pra você assistir. A gente também vai conversar um pouquinho do que eu tô fazendo aqui em Mogi, do cigarro, enfim. Agora eu vou comer um açaí. Eu tô com vontade pra dar um pouquinho de energia também. Ó, quem tá aqui. Quer aparecer? E aí eu vou treinar. Eu tenho que tomar cuidado quando a minha família aparece, porque toda vez que a gente vai conversar entre a gente afina a voz e fala que nem criança. E aí depois eu vou assistir os vlogs que elas aparecem e fica ridículo, né? Uma de tonta falando que nem bebê. Eu vou comer um açaí, vou fazer um treininho aqui no quintal mesmo, aqui na casa da minha avó. Ó, que coisa linda ali, uma cadeira quebrada, ó. Bem vida real, do jeito que vocês gostam. Lolitinha tá aqui. Cheio mimada na casa da avó dela. Ursinho também. E eu, que não tô fumando, mas tô comendo, que é uma beleza, viu? Casa de vó é muito bom, porque sempre tem um monte de coisa diferente, né? Pegando umas castanhas aqui. Vou colocar um pouquinho de leite em pó, porque eu estou uma formiga. E o açaí, a Lela já tirou do freezer, ó, pra ir descongelando um pouquinho. Olha só que delícia. Leitinho, castanha, açaí. A Lela olhou meu pote e falou, o quê, hein? E eu realmente tô comendo bem. Mas daqui a pouco a gente conversa sobre isso. Mas eu já melhorei também. Uns dois, três dias fazendo direitinho, eu já volto ao meu corpo normal. É que tá calor também, sabe? Poucas coisas caem bem como um açaí. Qual que é o nome dessa castanha mesmo, vó? Ah, é verdade. Castanha do Pará. O que você tá falando? Vem aqui, ó. Aqui só tem a minha calcinha que eu levo. Olha isso aqui, ó. Olha já coisa gostosa. Não dá pra deixar ela aqui fora, porque ela fica latindo pra Vicky. A Vicky às vezes dá uns repente nela, a gente tem medo de sair briga. Mas, ultimamente, a Vicky anda muito tranquila. Mas ela tá tomando fluoxetina, tadinha. Ela tem ansiedade. Cadê o Max? Aqui tem outro cachorro, ó. Tem mais dois aqui. O ursinho também tá por aí. Vou fazer um treininho aqui com algumas coisinhas que a minha avó tem aqui. Casa de vó tem tudo, né, gente? Dá uma transpirada e eu vou sentar pra gente conversar um pouquinho. A Vicky deitou no colchonete. Parece que não tem cama, né, tadinha? Minha avó vai ficar tão feliz no vídeo que apareceu tudo que ela odeia que apareça. Minha calcinha na janela, a cadeira quebrada. Agora sim. Hoje eu tô com ansiedade. Bom, tem três coisas que eu queria conversar com vocês nesse vídeo. A primeira delas é sobre o cigarro. Voltei a... Mentira, não voltei a fumar, não. Hoje faz... Que dia é hoje? 29 é domingo, 28 sábado, 27 sexta, 26. Hoje faz 26 dias que eu não fumo. Já bati meu recorde, que tinha sido 21, né? E quero muito agradecer o apoio de vocês que eu recebi. Entendo muito o que vocês comentaram, né? Sobre não
não se enganar, de que não vai dar pra fumar socialmente. Gente, no fundo eu sei disso, mas a cabeça do viciado, ela é muito complicada, né? É muito difícil até agora lidar com isso, não tem sido fácil. Eu tenho tido diversas crises de abstinência. Melhorou muito em relação ao que tava, né? Em relação ao que era nas primeiras semanas, mas eu ainda tenho muita vontade de fumar em alguns momentos. Então, eu sei que é uma ilusão, né? Da minha cabeça. E eu sei que esse seria o melhor, né? Que eu nunca mais fumasse. Mas eu respeito muito o vício. Eu sei do poder que... Lolita! Eu sei do poder que ele tem, sabe? Então, é realmente uma ilusão, é realmente uma fuga. E eu quero, né, trabalhar isso em mim para que isso realmente não aconteça. Mas eu não quero também aqui prometer algo que eu sinceramente não sei se eu vou dar conta de cumprir. É por isso que eu tô vivendo um dia de cada vez e abrindo aqui para vocês o leque de todas as possibilidades para ser 100% transparente mesmo. Mas eu tô muito firme no meu propósito. Não vou dizer para vocês... Nossa, hoje eu tô com muita ansiedade. Não vou dizer pra vocês que é fácil. Olha como funciona a cabeça do viciado, né? Em muitos momentos, eu penso em fumar escondido e não falar pra ninguém. Por exemplo, hoje é um dia que a minha avó não tá aqui. Já passou pela minha cabeça umas 3 vezes em sair, comprar um cigarro, fumar escondido e depois voltar como se nada tivesse acontecido. Todo final de semana também, quando eu tô voltando pra Campinas, antes de ir pra casa do Márcio, eu acabo sempre passando na minha casa, né, pra pegar roupa, trocar roupa, enfim. Pensei já em diversas vezes fumar na minha casa e ninguém ia saber. Olha como é a cabeça, né? Outras vezes que eu parei, eu já fiz isso. É que dessa vez eu realmente tô assumindo, antes de assumir um compromisso com as pessoas, eu tô tentando assumir esse compromisso comigo. Então é por isso que eu tô segurando a minha onda. Mas olha o tipo de coisa que passa pela cabeça, né? E eu sou uma pessoa que abomina mentira, seja ela qual for. Eu detesto mentira. Quem me conhece assim intimamente sabe o quanto eu sou sensível à mentira, a engano. Eu sou muito transparente, eu sou muito verdadeira. Não precisa nem ser muito próximo de mim pra saber disso, mas quem é íntimo meu sabe que isso meu é uma característica muito forte minha. Então, pra vir esse tipo de coisa na minha cabeça, pra vocês verem o poder que um vício tem, né? Por isso que o melhor caminho mesmo é nunca começar. Porque depois, pra sair, puta, gente, é punk. Mas estamos aí, firmes e fortes. E pra fazer uma atualização pra vocês, né? Além disso de contar que tem sido difícil e tudo mais, eu percebo que... Respirar de novo. Hoje, em especial, eu tô tendo muita crise de ansiedade, mas tá tudo bem, tá mais sintoma físico mesmo, sabe? Não tô emocionalmente abalada, nem nada. Uma coisa que eu percebo é que eu tô com muita mania de estar com algo na boca o tempo todo. O vício do cigarro, ele é um vício oral também, né? Ele não é só um vício químico. Então, eu tô comendo mais. Eu tenho necessidade de direto pôr uma coisinha na boca, que seja tomar um café, sabe? Comer um alface, tipo, é bizarro. Dei uma engordadinha, mas já tô tomando de novo o controle. O bom é que hoje em dia eu conheço muito bem o meu corpo, sabe? Então, quando eu percebo que eu já dei uma engordada num certo ponto ali, eu já me controlo de novo, pra que, né, eu não volte a subir meu peso como já foi um dia. Mas é uma coisa que eu tenho percebido, uma dificuldade. E é isso, tem dias que são mais fáceis, tem dias que são mais difíceis. Hoje, em especial, fazia muito tempo que eu não colocava o adesivo. Eu até tirei no último vídeo, né? Falei pra vocês que eu tinha tirado o adesivo e não tinha mais colocado, porque dá muito efeito colateral em mim, de fato. Mas hoje eu coloquei, ó. Tô com ele aqui. Cadê? Aqui, ó. Que hoje me deu muita vontade de fumar, muita mesmo. E é um recurso, né? Então, quando tem vindo a vontade, eu tenho tentado me segurar. Porque colocar o adesivo é colocar a nicotina de novo na corrente sanguínea, né? Mas ainda assim é melhor que o cigarro, porque tem menos componentes químicos. Mas ainda assim é continuar colocando nicotina no corpo. Então, assim, hoje foi o primeiro dia que eu coloquei, mas hoje foi um dia que pegou muito pesado. Eu tive terapia hoje também, a gente tratou de assuntos bem profundos, bem complexos. Acho que até por isso que eu tô com ansiedade. Eu já tava tendo esses pensamentos de fumar escondido, então a hora que eu terminei a terapia, eu falei, eu vou colocar o adesivo, porque eu tava meio que passando mal, sabe? Mas daqui a pouco eu já vou tirar, porque a vontade de fumar já tá passando de novo. Então, assim,
gente, um dia de cada vez, né? Eu vou contando pra vocês devagar como que tá sendo, mas eu tô muito orgulhosa de mim. Eu acho que eu nunca estive tão determinada, tão disciplinada e com propósito, sabe? Porque o que eu tô tentando visar é o que eu quero ser na minha vida, sabe? E eu quero ser uma pessoa saudável, eu quero ser uma pessoa que tem autocontrole, que tem domínio sobre mim mesma. Então, é um desafio, assim, pessoal, sabe? Então, eu coloquei como um propósito de vida mesmo. E aí, quando você visa o objetivo final, fica mais fácil você não errar no meio do caminho, né? Então, sobre o cigarro, é isso. Muito obrigada por todo o apoio, depoimentos de todas vocês que estão contando, várias pessoas contando também que estão tentando parar e se sentem culpadas. E eu já passei por isso inúmeras vezes. Me senti culpada hoje de colocar o adesivo, mas isso não é um sentimento legítimo, tá, gente? Seja tendo uma recaída com o cigarro, seja colocando o adesivo. Não é um sentimento bom, não vai te ajudar em nada. Embora a culpa também, né? Às vezes ela às vezes ela até ajuda, sim, porque você vai, é o que eu falei no outro vídeo, você vai cansando de repetir aquela situação de erro e uma hora você consegue mudar. Só que tem que tomar cuidado também pra não se acostumar com essas recaídas, não fazer dessas recaídas algo normal, porque senão você nunca vai, né, tomar essa decisão. Eu demorei muito, né, quase 8 anos aí fumando, tive muitas recaídas todas as vezes que eu tentei parar, e dessa vez eu tô conseguindo. Então respeite seu processo sem se acomodar, e uma hora você vai conseguir também. Aí outra coisa que eu queria falar nesse vídeo com vocês ainda é sobre eu estar aqui na casa da minha avó, né, desde antes do Natal e tal. Vim por conta do Natal, já planejava ficar um pouco, porque fazia muito tempo que eu não ficava aqui, curtindo um pouco a minha família, né. Aí eu voltei. Talvez tenha mudado um pouquinho a luz aqui, porque já escureceu. Minha avó chegou, eu fui no mercado comprar umas coisinhas, mas voltei aqui pra terminar de gravar. Tava falando, né, que eu vim a princípio pra passar o Natal e um pedacinho de janeiro, ficar um pouco aqui em janeiro com eles, pra fazer companhia, receber companhia, ganhar carinho e tudo mais, com as coisinhas de casa de vó. Mas eu ainda tô aqui, até planejava voltar na semana que vem, mas decidi ficar mais um tempo durante a semana aqui e de final de semana em Campinas, pela questão do cigarro mesmo, sabe? Eu acho que se eu estivesse sozinha no meu apartamento e tal, teriam alguns momentos de recaída que eu não sei se eu ainda tô pronta pra lidar, sabe? Talvez eu tivesse em alguns desses momentos tido recaídas. Então, eu achei prudente, tô achando prudente ficar aqui mais um pouco, pelo menos até o corpo, né, se desintoxicar mais, e eu me senti segura realmente, porque eu não quero jogar fora todo o meu esforço até aqui, só que eu sei o quanto um vício tem força e eu respeito isso. Eu sei que é muito difícil você ser mais forte que o vício, então eu preciso usar as ferramentas. Lolita, para! Então eu preciso usar as ferramentas que eu tenho ao meu dispor nesse momento, e uma delas é não estar sozinha, porque aqui eu consigo me segurar mais. Então eu vou fazer isso, meu apartamento tá lá, eu vou pra lá a hora que eu quiser. Até abril, né, eu vou manter esse apartamento, depois provavelmente eu deva voltar a morar sozinha. A Tiffany também, acredito que ela vá morar sozinha, vamos ver, vamos esperar chegar abril, aí a gente decide, mas a ideia é mais ou menos essa. E por fim, o último assunto que eu queria conversar com vocês, e talvez esse seja o mais importante desse vídeo: essa semana eu lancei um projeto que eu já tinha há muito tempo no papel e por N motivos eu não colocava em prática, que é o meu curso online de automaquiagem. Eu já dava cursos de automaquiagem online há muitos anos e presencial também. Quem é das antigas vai lembrar do Um Dia de Make com a Beca, que eu fazia turmas presenciais. Depois eu comecei a dar alguns online, mas ou individuais ou para pequenas turmas, e era via Zoom ou via YouTube ou próprio YouTube privado, né? Própria chamada de vídeo pelo WhatsApp, mas eu senti a necessidade de fazer isso de uma maneira mais profissional, com mais qualidade de imagem, de som, de uma maneira também que as pessoas pudessem fazer o curso e reassistir as aulas, pausar, voltar no momento que elas quisessem para treinar junto, assistir sempre que quisessem a mesma aula, enfim, fazer uma coisa mais profissional mesmo. E eu queria muito também trabalhar com produtos digitais, porque o marketing digital, eu acho que
que ele é o que tá mais em ascensão, assim, é um mercado muito promissor. Os cursos também que eu dava individualmente ou em pequenas turmas me tomavam muito tempo, porque é um assunto extenso. E eu tenho outros projetos também, além da maquiagem, né? Eu tenho a minha carreira como influenciadora, eu falo sobre outros assuntos, tem outros projetos que eu ainda quero lançar, então me tomava muito tempo fazer esses cursos. Não que eu nunca mais vá fazer, talvez em algum momento eu dê uma mentoria individual, não sei. Mas a ideia realmente era ter uma plataforma onde eu pudesse receber essas alunas da melhor forma, que elas também pudessem usufruir do conhecimento que eu tenho para passar de uma maneira mais profissional, sabe? Melhor para elas mesmo, para vocês. Então essa semana eu lancei o Descomplicando a Automaquiagem com Rebeca Bright e abrimos a pré-venda do curso, né? Que se inicia no dia do meu aniversário, dia 19 de fevereiro. Eu vou deixar a página do site aqui para vocês com todas as informações. Nessa página vocês vão ver tudo sobre o curso, todas as aulas, todas as datas em que as aulas serão liberadas, cada tema que a gente vai abordar. O curso vai rodar pela plataforma da Eduz, então você pode acessar de qualquer lugar, a hora que você quiser. Tá bem legal mesmo. Fiz um preço promocional de pré-venda. O preço normal do curso vai ser R$199,90. E eu vou falar pra vocês que esse curso, ele vale mais que R$1.000. Mas eu quis fazer uma coisa acessível, realmente, pra que todos pudessem fazer, né? E eu fiz um preço especial só pra pré-venda, que vai ser R$89,90 à vista. Ou 12 vezes de R$8,99. Muito, muito, muito barato, gente. E eu fiz justamente pra viabilizar, quero que seja uma coisa acessível, que ajude a trazer mais autoconfiança, mais autoestima, mais empoderamento, para que vocês realcem ainda mais a beleza de vocês, para que vocês se sintam melhores com vocês mesmas, aperfeiçoem o nível de maquiagem, de conhecimento em maquiagem que vocês já têm. Não é um curso voltado para formar profissionais, tá? Não. É um curso para automaquiagem, é para você mesma, para você aprender a se maquiar, mas é um curso extremamente completo. Mesmo sendo automaquiagem, é um curso muito avançado. Só que mesmo para quem não entende nada, eu ensino tudo do zero. Na pré-venda, além do preço especial de R$89,90, todo mundo que adquirir na pré-venda vai receber um e-book de presente ensinando alguns truques para fazer o lábio vermelho perfeito. Esse e-book é um presente para quem adquirir na pré-venda. Vou deixar o site aqui para vocês então. Podem comprar, tá? É tudo pela Eduz, uma plataforma 100% segura. E além disso, tem mais uma novidade especial. Como é um produto digital, vocês podem se afiliar a ele, serem meus parceiros, minhas parceiras nesse curso. E todo mundo que se afiliar vai ter um link exclusivo. Pra se afiliar, não paga nada, tá? Você não precisa comprar o curso pra se afiliar, nem nada. Então, tem duas possibilidades. Uma, você ser consumidora, né? Comprar pra fazer o curso mesmo. E outra, você se afiliar ao produto e ganhar comissão com as vendas feitas através do link de vocês. Então, é uma oportunidade de uma renda extra também. E a comissão é alta. 40% do valor do curso vai ser de vocês. Então eu vou deixar tanto o link do curso aqui embaixo, quanto o link para vocês se afiliarem. Em breve também eu vou montar um material de apoio para ajudar vocês na venda. Já tem mais de 20 pessoas afiliadas. Eu olhei tem 2 dias, então já deve ter até mais agora. E aí vocês vão poder revender também o meu curso e fazer uma grana extra aí com ele também. Gente, é isso. Esse vídeo já ficou bem longo. Eu espero que vocês tenham gostado. Estou voltando pro YouTube finalmente. A gente vai ter live de lançamento do curso, tá? Pra todo mundo, de graça. Eu vou marcar ainda, vou ver que data que eu vou conseguir fazer, vou marcar. Eu vou criar um grupo também no Telegram pra todas as minhas seguidoras, pra postar não só coisas do curso, mas pra gente estreitar os laços também. Vão ter conteúdos exclusivos no nosso grupo também. Mas aí devagar, conforme as coisas vão acontecendo, porque eu ainda tô agora aprendendo muitas coisas da plataforma, né? Porque eu já era afiliada de outros produtos, eu já trabalhava vendendo outros produtos de outras pessoas, nenhum de no ramo de maquiagem, mas eu trabalho, por exemplo, com o método Mulher Milionária, que é um método de renda extra também no mercado digital. Tem o link aqui no box de informações também. Mas é o meu primeiro produto que eu sou a produtora, né? Então tem muita coisa na plataforma que eu tô aprendendo agora. Então tô organizando tudo e aí vou liberando as novidades pra vocês aos poucos, mas o curso já está disponível e esse preço é só para a pré-venda, tá bom? Então aproveita, porque depois vai subir. Vou deixar o link pra vocês aqui no box de informações. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se possível, gente, deixa aí um like no vídeo. Pra vocês não custa nada e pra mim ajuda muito. O YouTube engaja muito melhor os vídeos que são bem ranqueados. Ativa as notificações.
notificações, no sininho aqui do canal, pra você receber aviso dos próximos. Não basta só se inscrever, o YouTube não tá entregando mais os conteúdos só pra quem se inscreve, às vezes nem pra quem ativa as notificações. Então, assim, tudo que for possível você fazer pra tá por dentro dos vídeos, eu espero vocês e peço sua contribuição. Tá bom? É isso, 2023 chegou. E como eu postei no Instagram no começo do ano, esse ano vai. Se as portas não se abrirem, eu vou arrebentá-las com o pé. Que eu espero que seja assim pra você também. E tem mais novidades chegando. Tem outros projetos aí, que ao longo das próximas semanas vocês vão saber também. Um deles é o queridinho do meu coração, que eu acredito que seja o meu grande projeto de vida. Mas logo, logo vocês vão saber. Um beijo e até mais.